Fala, meus amigos, beleza? Trazendo mais um vídeo para vocês. Eu demorei um pouquinho para poder trazer conteúdo. Tem bastante coisa que eu estou fazendo durante a semana, então eu acabei atrasando um pouco no conteúdo, mas ainda estou produzindo o conteúdo da quest de Ragnarok, né? Da sequência que eu estou fazendo, está em produção, então logo logo já lanço ele para o canal também. Mas eu aproveitei para fazer esse vídeo para poder falar sobre os equipamentos que eu estou utilizando. Eu não fiz nenhum em relação ao último que eu fiz lá no início, quando comecei a fazer o RK. Então vou estar mostrando os equipamentos que eu utilizei até chegar aos 175 nos mapas especiais, porque RK Sopro upa muito, muito fácil nos mapas especiais. Então vou mostrar os equipamentos que eu estou utilizando. Lembrando que você não precisa ter os mesmos equipamentos que eu para poder conseguir atingir 175 ou para conseguir se divertir no jogo. Existem diversos itens, e se caso você não conhece todos os itens em relação a RK de Sopro, né, eu vou deixar o link na descrição dos outros vídeos meu falando sobre build e equipamentos para RK de Sopro, beleza? Que eu já falei sobre isso, e citei bastante equipamentos até. Então, começando aqui pelo topo, né, eu tenho a tiara de corações alados mais 12. No caso, para principal objetivo dela é reduzir a pós-conjuração. Então, pós-conjuração menos 5%, custo de SP das habilidades menos 10%, né, então vai ajudar nisso também. E a cada 3 repino, pós-conjuração menos 3%. Então, ele vai ajudar bastante porque está no mais 12. Então, ele vai dar bastante pós-conjuração na diminuição, né. E ela tá com carta aqui, ó, para ajudar ainda mais na pós-conjuração, menos 30%. RK Sopro às vezes não foge disso de redução de Kiel, mas tem como você reduzir sem Kiel também, tá? Vamos lá, Super Óculos Poring. No caso, eu peguei ele porque tem a carta Kiel. Na época que eu fui comprar, eu não tinha Zen suficiente para comprar um equipamento melhor, então eu comprei esse Super Óculos Poring que estava com Kiel, e até que ajudou bastante em relação ao UP, porque ele ajuda na questão da XP. Mas o principal objetivo mesmo foi a carta Kiel para ajudar na questão da pós-conjuração. Então foi esse item que eu adquiri. Você pode estar adquirindo ele no óculos também, para no futuro combar com Lenço Infame. Só que o Lenço Infame é bem carinho, então por isso que eu não consegui apanhar. Tem o fone descolado aqui também, que ajuda na pós-conjuração, menos 5%. Custo de SP das habilidades, menos 5% também, o que ajuda na questão de você não gastar tanta mana, né? E ao derrotar monstro, você recupera 5 de SP. Obviamente, isso aqui você não vai notar muito, mas né, tudo que for benefício é bom, né? Temos aqui agora a clava. Eu utilizei essa arma aqui, eu tenho outra que eu vou mostrar, mas eu utilizei ela basicamente para muita coisa, até para fazer algumas dungeons eu utilizei ela, sinceramente. Essa clava aqui, ela tá com quatro cartas mosca caçadora. Para quem não sabe, a carta mosca caçadora, ela dá 3% de chance de converter 15% do dano físico causado em HP. Então, tipo, como tem quatro, a chance de ficar ativando é bem grande. Então, nos mapas especiais você quase não pota. Na verdade, eu não potei nenhuma vez. Então você consegue utilizar ela bem tranquilo, né, para poder ficar recuperando HP. Então é uma massa muito boa. Eu tenho uma dessa aqui com carta Esqueleto Arqueiro para dano, né, e eu tenho uma outra que é a Massa da Valquíria. Ela é muito boa e é barata. Você consegue utilizar tanto para upar quanto para fazer dungeons. Então é muito bom essa clava aqui. Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu ver se eu tô com ela aqui. Cadê? Tem a Taigou também, se caso você quiser utilizar, né? Eu parei de utilizar ela basicamente, mas ela é boa porque dá para você utilizar rapidez com lance de duas mãos, quer dizer, rapidez de espada com duas mãos. Assim você consegue aumentar a velocidade de ataque, né? E aí vai melhorar a animação também, né? Do sopro. No caso, duas cartas Esqueleto Arqueiro e Pedra de Mira Ancorada 4, que dá dano físico à distância mais 8%. E Pedra de Mira Ancorada 5, que dá dano físico à distância mais 10%. Beleza? E tem no caso aqui a massa que eu falei. Ela tá aqui, ó. Essa massa que eu adquiri. Peguei ela no mais 10, né? Ela ajuda bastante na questão do ataque mágico, não quebra. E no caso aqui, olha. Cadê? Espadachim Evoluções. HP máximo mais 500 e SP máximo mais 100. A cada refino até o mais 10, 20 mais 1. Então no caso eu tô aqui, ó, com 105. 105k de HP. Se eu equipar ela,
eu vou para 111k de HP. Então ajuda, querendo ou não, ajuda um pouquinho. E no caso eu tô com 4 cartas mosca, quer dizer, 4 cartas esqueleto arqueiro. Então, no caso, ela vai dar dano físico à distância mais 10%. Então seria um equipamento para tipo full dano, se caso você tiver mais gente, alguém para tankar, etc. Ou sinceramente para você estourar no dano, né? Dar bastante dano. Mas eu utilizei bem pouco ela para up, tá? Foi mais para, por exemplo, matar algum MVP específico, alguma coisa do tipo. Mas eu utilizei bastante a massa com 4 cartas mosca caçadora. Escudo d'água, né? Ele é muito bom por causa da pós-conjuração. Então, geralmente você utiliza ele com conjunto com bracelete sutuoso. A carta aqui, eu tô com essa carta aqui, mas eu não utilizei ela lá dentro. Ela recebe 25% a menos de dano de monstros de tamanho pequeno. Eu não utilizei muito essa carta lá dentro, porque nem todos são de tamanho pequeno. Esse escudo aqui eu já tinha para outros mapas. Então eu só aproveitei porque eu já estava tankando bem. Então tipo, eu ia lá, os bichos estavam batendo, mas eu conseguia recuperar bastante HP. Então eu não sentia a necessidade de colocar uma carta para diminuir o dano dos monstros que estavam lá. Mas se você quiser colocar alguma carta, você pode colocar. Lembrando do vídeo que eu fiz mapas especiais explicando sobre a propriedade, a raça. Assim fica mais fácil de você se preparar contra. Também o link vai estar na descrição para você ver. No caso eu tenho aqui a armadura também, que é a 4 Dragão Maligno, que ajuda na recuperação de HP e CP. Esse item aqui eu acho que é um dos itens, um dos melhores itens para você fazer o personagem para PVM, né? Para ficar upando, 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 upando. Cara, é muito bom esse item. Porque ele no mais 12, beleza, que o refinamento dele é bem alto, né? Então é um equipamento caro. Mas ele no mais 12, você basicamente não perde HP, que ele vai ajudar, né? Além de você ter a mosca caçadora, vai ter a armadura, então seu HP sempre vai estar subindo. E o mais importante dele no mais 12 é o SP, ele ajuda muito a recuperar o SP. Porque somando todas essas porcentagens aqui, ele dá uma porcentagem muito boa. Então você quase não perde SP quando você está matando um mob, então por isso ele é tão bom. Além disso, você tem no caso a carta Tongunka aqui, né? Que o RK de Sopro, ele precisa de uma TG. Se você não tiver uma TG, se você tiver uma armadura que influencia no seu HP, também é válido, tá? Não é ruim. Mas a TG ela ajuda bastante, porque ela vai dar um aumento bem grande no seu HP. Continuando, eu tenho aqui no caso as minhas asas de arcanjo caído. Eu tô com ela há um bom tempo já, passando de classe para classe, porque eu tava fazendo bastante classe que ataca de longe, né? E aí no caso a carta Meblet, né? No caso, com ajuda no dano físico à distância de 1% a cada 10 pontos de destreza. E pedra de mira ampurada 1, pedra de mira ampurada 3 e 2, para combar com pó da fada. Então eu tenho dois itens que faz combo. A asa de arcanjo caída faz combo com pó da fada. E o escudo d'água que faz combo com o bracelete sutuoso. O pó da fada, no caso, ele precisa, no caso aqui, olha, mira ampurada 1 e mira ampurada 2. Então eu preciso dessas duas miras para fazer o combo, para poder ter esse bônus aqui, o que fica bem legal. E o bracelete sutuoso, eu simplesmente preciso do escudo, então um preciso do outro. Para você conseguir esses menos 20% de pós-conjuração do escudo d'água, você precisa estar equipado o bracelete sutuoso. E aí você pode colocar uma carta aí para te ajudar também. Além do mais, é basicamente esses meus equipamentos. Ah, eu esqueci de falar a bota temporal, né? A bota temporal eu estou com essa aqui. E aí é que entra o detalhe, foi até bom ter lembrado que eu já ia esquecer, né? Eu usei duas botas temporais. Uma com instinto, que no caso aumenta a destreza no mais 200. Já vou explicar o porquê que eu utilizei ela. E a outra eu utilizei essa aqui. Essa aqui, né, no caso. Que aumenta, no caso, o HP, né? Então eu tenho essas duas pedrinhas aqui de encantamento. Uma que aumenta mais 200 de destreza e a outra que aumenta mais 200 de vitalidade. Ambos com pedra mira ampurada 4, que no caso aumenta o dano físico à distância mais 8%. Então fica a questão, pô, Naoko, qual que é melhor? E aí, nenhuma das duas está refinada, tá? Então você poderia refinar para melhorar ainda mais ela. Mas qual dos dois é melhor, Naoko? Para você... digamos assim, jogar normal, fazer dungeon e etc, a de 20 mais 200 é a melhor que tem, porque ela vai aumentar seu HP, você vai recuperar esse HP, né, que aumentou, e você vai dar mais dano, beleza.
Então, por exemplo, você arranca 50k, você vai passar a arrancar 90k, vamos supor. Agora, a de destreza, no caso, você vai conjurar mais rápido, ela vai te dar mais 200, você vai conseguir conjurar muito mais rápido o sopro. Em compensação, no caso, você vai perder, né, bastante SP, no caso 50 de SP, você vai ficar perdendo, então vai comer muito, muito, muito SP. E isso não é legal pra gente que tá soprando. Só que, pra mapa especial, ele é muito bom. Por quê? Porque como é muito bicho que tá te batendo, você vai estar recuperando HP e CP muito rápido. E tem um cara fazendo uma baguncinha aqui, cara. Que é isso aqui que o rapaz tá fazendo? Meu amigo. Bom, enfim, né? Voltando aqui pra explicação. No caso, como você vai estar batendo muito rápido nos monstros, né? Você vai estar recuperando HP e SP. Então você quase não vai notar, pô, essa queda do item tá comendo SP. Você não vai notar isso, então fica bem tranquilo. Agora, se caso você for utilizar para matar um MVP, para upar normal, aí vai ser um prejuízo. Então é preferível utilizar o de Vit mais 200. Então, resumindo tudo, se você for matar um mob com grande quantidade como mapa especial, destreza mais 200. Se você for upar normal em mapas comuns, fazer dungeon, etc, vitalidade mais 200. É basicamente isso. E foi basicamente isso a parte do meu altkey. Os atributos, né, eu já tô 175, consegui pegar no mapa especiais até que rápido, né, claro, utilizando o manual um pouquinho, mas os atributos eu deixei dessa forma. Não precisa ser igual ao meu, você pode estar colocando ponto em força se você quiser. No caso eu preenchi de 90 de int a 100, então esses pontos você pode colocar em força, mas eu deixei assim, 90 em age, 120 em vit, 100 inteligência e 120 destreza. Show de bola. E aí, se caso vocês estiverem curiosos, né, para saber como é que tá seu sopro, etc, eu já fiz alguns vídeos utilizando sopro, eu vou deixar nesse aqui também para vocês verem como que tá. Mas aqui no caso, sem nada, né, deixa eu ver se eu tenho uma fúria aqui. Tem uma fúria aqui, ó. Sem nada, no caso. 178 de velocidade de ataque. Tô com a massa, no caso ela é bem leve, né. Peso 70. Então tá assim a minha conjuração. Então tá uma conjuração rápida. A bota não ativou, obviamente, né? Mas se ativasse, eu nem ia ter essa barrinha. No caso, ela ia ficar totalmente zerada. Para ficar mais fácil de mostrar, eu vou no Éden para poder recuperar a SP e mostrar para vocês como que tá a conjuração com cada equipamento. Bom, aqui estou eu, né? Vou pegar aqui o consumíveis aqui para poder... Consumíveis não, né? A comida para poder recuperar o SP. Então aqui no caso é a minha conjuração comum, né? Só com a fúria. É uma conjuração muito boa, não é aquela conjuração hardcore igual de muito RK Supra aí. Mas é uma conjuração legal. A bota ela não vai ativar porque eu preciso estar batendo em algum monstro. Mas agora eu vou equipar a espada. Para a gente poder utilizar a rapidez com duas mãos. Então ela fica basicamente assim. Então é quase a mesma coisa, né? Não dá para notar muita diferença. E no caso, a velocidade de ataque ficou no caso 185. Se eu utilizasse mais consumíveis, ia aumentando e claro, obviamente ia fazer algum efeito. É sempre bom você tentar deixar 190, 191, 192, ou se você conseguir 193. Eu não tô com nenhum buff VIP, não tô com runas, então tipo... Poderia estar melhorando muito mais isso aqui. E com a massa da Valkyria, né? Ficaria dessa forma. Aí você pode ver que ela já reduz bastante, ó. Um pouquinho. Mas enfim. É uma conjuração boa, bem válida, né? E bem legal. No caso aqui, né? Deixa eu colocar o escudo. Por isso que ele estava bem reduzido. Porque eu tinha colocado a espada, né? Deixa eu pedir aqui de novo. Pra você ver como o escudo ajuda bastante. Aí. Com o escudo e aquela hora sem escudo. Essa velocidade com o escudo, né? Deixa eu tirar o escudo. Só equipar a massa aqui. Sem o escudo, tem intervalo e um pouquinho rápido. Com o escudo tem um pouquinho de intervalo, mas bem pouco. Então é dessa forma.
No caso, espero que eu tenha tirado alguma dúvida, se caso alguém está se baseando nos meus equipamentos, nos meus guias, etc. É basicamente dessa forma que ficou o meu Alt-Key de 175. Eu não pretendo mexer nele, sinceramente, eu não pretendo pegar uma armadura melhor, coisas melhores. Eu pretendo deixar ele dessa forma, vou ver se eu faço dungeons, vou mostrando para vocês como que tá. E aí eu falo se assim, ah, tá tendo dificuldade ou não. Seria bom melhorar isso, seria bom melhorar aquilo, porque também não preciso de um alt-key também de 10 mil reais, né? Isso aqui é um equipamento, um alt-key muito bom, que dá para você fazer bastante coisas. Vou deixar agora a parte do up para vocês verem como que ficou, ainda mais com a bota de aumento de destreza, né? Como que ficou bonitinho o up e bem tranquilo. Então, bora lá.
NGTV.